Olá, muito bom dia para você que se liga aqui na Ação TV. Estamos iniciando mais uma transmissão esportiva com a equipe da Ação TV. Hoje é dia de estreia do Campeonato Paranaense de Futebol Sub-15. A equipe do Clube Esportivo União enfrenta em casa a equipe do Azures Futebol Clube de Marmeleiro. É um clássico regional já na abertura do Campeonato Paranaense de Futebol Sub-15. As duas equipes já estão no gramado. O Clube Esportivo União hoje joga todo de amarelo, já a equipe do Azures joga toda de azul. As duas equipes já estão no gramado para a execução do hino nacional brasileiro, também o hino do estado do Paraná. A bola rola daqui a pouquinho aqui no estádio anilado. Vamos à execução do hino do estado do Paraná.